Oi, gente, bom dia. Eu sou a Júlia. Sejam bem-vindos aí a mais um vlog do canal. Provavelmente mais um vlog de leituras e várias conversas e sei lá, talvez alguns livros aí chegando no meio. E se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se você já é de casa, seja muito bem-vindo também. Espero que vocês gostem aí desse vídeo, gostem do canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui embaixo, deixe o seu like aí pra mim. E assim você ajuda muito no engajamento aí do canal. Então, hoje é dia 8 de outubro, gente. E está rolando uma super promoção aí, né? Uma mega oferta no site da Amazon. Se você quiser dar uma olhada na Amazon, entra pelo meu link aqui que fica na descrição também. E assim, gente, eu estou um pouco indignada. Eu precisava hablar aqui. Eu já comprei um livro, tá aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é um pacote. Um pacotezinho. Um livro. Que pra mim foi excelente, tá? Tava numa mega oferta mesmo. E aí eu comprei esse livro que eu estava querendo ler há anos. E aí, hoje, né? No caso, era pra ser dia 8 e dia 9, essa mega oferta mesmo. Nos outros dias seria só o esquenta. E aí, cadê a mega oferta? Porque assim, eu estou indignada, indignada. Eu sou aquela pessoa que deixa 200 livros no carrinho. Tudo que eu quero comprar, assim, em algum tempo, eu deixo no carrinho. E aí, o que acontece é que a Amazon fica mandando mensagens, né? Quando tem alteração nos preços, eles colocam assim, ah, mensagens no seu carrinho. E você clica lá e tá tipo, ah, tal livro abaixou tantos reais. E aí que eu começou meia-noite a promoção. E eu deixei no carrinho os livros que eu estava querendo mais assim comprar por agora. E aí que deu meia-noite, eu entrei no meu carrinho primeiro para ver se algum dos livros que eu gostaria de comprar agora tava num preço bom. E a maioria dos livros estava tipo assim, tal livro baixou R$ 1,42. Tal livro baixou R$ 2 e sei lá quantos centavos. E com a etiqueta, sabe, de mega oferta Prime, e eu tipo assim, gente, tá querendo enganar o cliente? Enganação ao cliente? O que que é isso, minha gente? Não. Saudade daquela época que os livros nessas mega ofertas, nessas promoções, ficavam por R$ 20, R$ 18, R$ 15, R$ 14, R$ 10 até já vi livros. Devia ter comprado todos os meus livros naquela época, então é assim que funciona. Ah, fiquei bem chateada, viu? Não vou mentir, não. Claro que sim, tiveram alguns livros, por exemplo, tem um livro que eu estou muito tentada a comprar agora, que é um livro do Italo Calvino, Se um Viajante numa Noite de Inverno. Eu só li do Italo Calvino até hoje. Nossa, gente, eu preciso tomar vergonha na cara essa semana e limpar essa estante aqui, porque dá. Não vou nem mostrar mais, que vergonha. Tá um acúmulo de coisas ali. E assim, os pobres dos meus livros estão jogados ali de qualquer jeito e super empoeirados, porque poeira é algo que temos de sobra aqui no momento. Mas enfim, do Italo Calvino eu só li até hoje As Cidades Invisíveis. E eu acho tão fofinho essas edições, porque elas são todas. Cada uma de uma cor e tem uns desenhos assim com esse. Enfim, né? E os livros do Ítalo costumam ser curtinhos, assim, tipo esse tem 150 páginas. Foi um livro que eu gostei muito quando eu li e eu acho que eu já preciso reler, porque eu li ele em janeiro de 2021. Então, olha lá, 4 anos, quase 5 anos, gente. É um livro muito legal, inclusive, eu acho que eu nunca recomendo esse livro, nunca lembro de recomendar, porque ele fica escondido ali. E porque eu não me lembro muito da história, mas eu me lembro de ter um personagem que caminha ali e conta sobre várias cidades, né? Sobre várias coisas da história e grandes personagens históricos aí, como o. Como chama o. Eu tô tentando lembrar o nome sem olhar aqui. Eu não me lembrei dos nomes, tá vendo tanto que a memória é boa? Mas, por exemplo, como o Marco Polo e o Kublai Khan, mas tem várias outras personalidades históricas. E eu juro que, assim, quando você pensa em clássicos aí, né, da literatura, Italo Calvino, literatura fantástica e tal, gente, você espera tudo menos o que é a leitura desse livro. É uma leitura deliciosa de se fazer, então, assim, já fica aí essa recomendação. Mas eu só li esse livro dele em 2021 e desde então eu venho querendo ler Se um Viajante numa Noite de Inverno, principalmente, mas outros livros dele. Só que são livros mais caros e, assim, esse ano eu senti e eu percebi um aumento gigantesco no, nos livros, principalmente da Companhia das Letras, assim, mas de várias editoras, mas principalmente da Companhia das Letras.
E aí, esse livro dele sempre tá custando ali uns R$ 70, R$ 80. E o preço de capa dele é R$ 95. E aí, agora ele baixou pra R$ 38. Então, assim, ele baixou. Eu lembro que quando eu olhei a mensagem, falou que ele tinha baixado uns 20, R$ 30. Então, talvez eu compre ele, porque toda promoção da Amazon eu tento comprar esse livro e ele nunca fica menos que 38. Nunca assim. Pelo menos de uns 3, 4 anos pra cá. Então, eu provavelmente vou comprar esse livro. Mas, como estamos em outubro, eu queria. Eu não sei se. Acho que eu não falei isso. Talvez eu tenha falado isso no último vlog que saiu aqui. Mas eu queria muito fazer aquele especial que eu faço todos os anos, desde quando o canal existe, que é ler alguns livros no tema aí, né? Horror, terror, suspense e tal. E no momento eu só tinha Dolores Claiborne. E agora eu já comprei mais dois livros, que foram os que eu achei que estavam num preço consideravelmente bom. Mas tem um que eu queria muito, muito ler. Eu vou, na verdade, eu vou ter que comprar esse livro. Eu até já combinei com a amiga de ler ele, então eu vou ter que comprar ele. E só que ele não baixou de preço, ele não entrou em nenhuma promoção. E vários outros livros não entraram. Então, por exemplo, ano passado eu li O Exorcismo da Minha Melhor Amiga, do Grady Hendrix. E eu, apesar de, assim, eu não ter, tipo, favoritado o livro, não ter, sei, acho que eu nem dei 5 estrelas pra ele, não achei um livro incrível, assim. Foi uma leitura muito divertida. Divertida é, não sei se eu posso falar, porque é um livro bem esquisito e até bem pesado. Achei ele bem mais pesado do que as pessoas comentam do que ele é, sabe? Mas eu gostei bastante do livro e eu acho que eu gostei mais ainda do Grady Hendrix. Eu gostei muito do jeito que ele escreve. Eu não sei nem explicar. Eu preciso passar o creme que eu acabei de sair do banho. E aí eu vi que finalmente, depois de uns anos aí, né, a Dona Intrínseca resolveu lançar mais um livro dele. Eu nem vi aqui de quando que é esse lançamento, porque eu estou super fora dessas coisas, mas olha lá, ah, eu não tô errada não, que eu não tinha visto ainda. Lançou 2 de outubro agora, de 2024, que é Como Vender Uma Casa Assombrada. Eu achei que eles fossem lançar primeiro, porque só tinham lançado O Exorcismo da Minha Melhor Amiga. Eu achei que eles fossem lançar primeiro aquele do Final Girl Support Group, um negócio assim. Ou um outro que tem do Grady, que é bem famoso lá fora também, que é de tipo de um clube de leituras, um guia para matar vampiros, um negócio assim. Mas eles lançaram esse, Como Vender Uma Casa Assombrada. Só que ele tá por R$ 64. E como lançou agora, eu acho que não vai baixar de preço. Mas eu gostaria muito de ler mais um livro dele agora, sabe? Nesse Halloween. Porque eu gosto muito de livros estranhos e diferentes. Não sei se já deu pra perceber, mas eu gosto muito. São livros que me intrigam demais. E assim, eu queria ou ler esse dele ou algum da Mona. Mona Awad. Como será que fala o nome dela? Mona Awad? Não sei. Mas que tinha lançado Bunny e agora lançou Rouge. Só que os dois também estão nessa faixa de R$ 63, R$ 64. E assim, gente, infelizmente, no momento, eu não tô podendo pagar isso em um livro só, sabe? Eu tava querendo deixar esse meu orçamento, assim, para pelo menos uns dois, três livros. Só que não está sendo fácil. E aí, eu só queria. Eu tô até olhando aqui quanto que tá a Bunny, se ele abaixou. Bunny tá R$ 44, mas não tá na promoção. Nossa, esse intermezzo da Sally Rooney também, eu não li nada dela ainda, mas eu tô vendo tanta gente falando dele no Instagram e eu fiquei curiosa pra ler. Enfim, chega de falar sobre o que eu quero ler, porque, né, não estou com nenhum desses livros aqui. Eu sigo lendo no momento Palavras de Radiância, do Sr. Brandon Sanderson. Estou na página 942, está simplesmente fantástico, maravilhoso, perfeito. A cada capítulo tem uma revelação que me deixa assim, de queixo caído, e eu fico só pensando: meu Deus, eu preciso muito sentar e ler esse livro, porque eu sou uma pessoa enrolada, né? Preciso muito sentar e ler para eu terminar ele logo, tanto para eu dar tempo de eu ler os que eu quero ler agora em outubro, né, de horror, mas a maioria deles é bem curtinho, acho que vai ser bem rápido de ler. Mas eu preciso muito terminar esse livro para eu descobrir o que vai ser a revelação final dele. Se vai ser assim como em Caminho dos Reis, que teve um baita assim, puta que pariu, no final. E eu preciso muito ler Sacramentadora quando eu lançar também, porque assim, que perfeição, sabe? Eu não vou parar de falar desse livro. Então, se você ainda não leu Caminho dos Reis, o que que você tá fazendo? Vai ler. Ou se você ainda não leu nada do Brandon Sanderson, não quer começar por um baita calhamaço aí de 1.238, 40 páginas,
Vai ler Três, A Garota do Mar Cerulho, que eu amei tanto aquele livro, é um livro delícia de ser lido. E aí, gente, que é isso, tá? Eu já conversei muito aqui pra abertura desse vlog. Eu não pretendia começar a gravar vlog agora, porque eu queria gravar só o da leitura dos livros de horror. Mas eu senti essa necessidade de conversar aqui, sabe? Então, assim, me contem o que vocês andam achando desse negócio do preço dos livros, gente. Está caro, está caro. Eu sei de toda a questão, ai, que tem isso, tem aquilo, e os impostos, e não sei o quê, e as editoras, o mercado editorial. Não tô falando sobre isso, tô falando sobre o cliente, entendeu? Ajuda aí os clientes, gente, pelo amor de Deus, não. Não, estou indignada. E eu tô mais indignada ainda porque os próximos livros do King que eu vou ler, Rosemeader, e A Espera de um Milagre. E nenhum dos dois entrou na promoção, então estou bem chateada com isso. Mas vida que segue, né, gente? Me conta aí se vocês compraram alguns livros nessas promoções aí. E se vocês leram ou separaram pra ler alguns livros de horror pra ler aí nesse mês de outubro. Eu acho que se hoje eu conseguir um tempo aí, que eu estou me organizando, eu vou gravar pra postar amanhã ou quinta-feira o vídeo de indicações de leituras aí desse ano. Ano passado eu postei acho que uns 2 ou 3 vídeos pra indicações aí pro outubro. E esse ano eu estava pensando, matutando aqui, pra fazer algo diferente. E lá no Instagram eu tô cheia de indicações e posts com vários livros, tá? Então se você ainda não me segue lá no Instagram, vai lá me dar uma forcinha, porque o meu Instagram, ele não cresce, eu não sei porquê. Então eu estou tentando vários métodos pra alcançar mais vocês aí, pra agradar o público. Então me segue lá, é @juliaeoslivros e o link pra ele está aqui na descrição, tá? Agora eu vou parar de enrolação porque eu tenho aula, eu preciso estudar, mas depois eu volto pra gente fofocar mais e falar mais sobre livros e coisas da vida. Ah, mas vocês querem ver o caos? Ali em cima eu não sei o que fazer. Olha só a camada de poeira, me envergonho disso sim. Bagunça, foto, brinquedo, cortador de unha de cachorro, creme vazio, ferramenta, capa de telefone, mais poeira, um projetor, um chapéu de aniversário, uma sandália, mais poeira, fios e sujeira. E a de cá também, ó. Pelo amor de Deus. Olá, vlog, hoje é dia, deixa eu ver, acho que 14 de outubro e eu acabei de concluir essa leitura maravilhosa e perfeita aqui, que estou completo surto. E aí eu concluí o vídeo finalmente, depois de meses gravando, né, e lendo esse livro, que foi perfeito, foi tudo. E se você ainda não leu Palavras de Radiância, vá ler. E se você ainda não leu nem O Caminho dos Reis, vai, faz esse favor pra você mesmo aí, tá? É simplesmente perfeito. E quando esse vlog sair, já vai ter saído o vídeo. Então vai lá assistir, não tem spoiler. Só tem eu surtando, basicamente, sobre a leitura. E aí, o que, que eu ia falar? Está muito calor aqui, mesmo dando umas chuvas leves, graças a Deus. Por isso estou descabelada e estou com a luz não muito boa, porque se eu virar a luz diretamente pra mim, eu fico morrendo de calor. Mas aí, o que, que está acontecendo? Estão chegando as minhas compras da... Tem 3 pacotes aqui. As compras da promoção lá, qual foi a mega oferta, né, que teve esses dias na Amazon. Vocês fizeram boas compras? Vocês compraram alguma coisa ou não compraram nada? Eu comprei 5 livros.
E aí eu ia esperar todos chegar pra gravar, mas eu percebi que agora que eu terminei Palavras de Radiância e ainda faltam dois livros chegar, eu vou abrir esses aqui pra ver qual que vai ser o próximo que eu vou começar, porque aí agora eu vou começar as leituras temáticas aí pro Halloween, outubro, né? Mês do horror e tal. E desses aqui, eu acho que dois são livros que eu não sei se eu vou conseguir ler os dois, mas os dois eu gostaria de ler nesse mês. E o outro eu também gostaria de ler, mas o outro não é de terror, então eu provavelmente vou ler depois. Mas aí eu falei, ah, já vou abrir aqui no vlog, que depois quando chegar os outros dois eu abro aqui também. E esse vai ser um vlog de unboxings e conversas aleatórias, e se eu animar, limpando as estantes também, né? Porque aqui, bagunça, poeira, né? E etc. Então, chega de conversa, vamos lá. Também estou feliz de te ver. Eu também, eu só estaria mais feliz, assim, se as promoções tivessem sido melhores. Porque eu... Mas eu já falei sobre isso, né, nesse vlog, eu acho. Eu acho que sim. Já reclamei bastante, então não vou reclamar mais, tá? Eu vou falar sobre... Ah, vou abrir aqui pra eu ir falando os preços pra vocês. Pra vocês verem que, assim, nem tudo estava compensando, eu achei, né? Mas no meu carrinho tinham alguns livros que baixaram consideravelmente de preço, e aí eu acabei comprando esses cinco, porque foram os que compensaram mais. O primeiro que eu abri aqui foi a terceira compra que eu fiz, eu acho. E é um livro que eu queria ler há muitos anos. Hoje a edição dele até trocou antes, ele saía em capa dura, hoje é em capa normal mesmo, mas eu estou muito feliz de ter feito essa compra, que é o Matéria Escura, do Blake Crouch. Esse livro é bem antigo já, né? Tipo, o hype dele foi, sei lá, 2018, 2019, por aí, né? E eu só sei que ele é um sci-fi muito famoso, mas eu acho que ele é um sci-fi meio... como que eu posso dizer? Meio pesado, meio talvez pro lado de thriller, assim, porque é meio agonizante a história. E eu sei que é incrível, todo mundo fala muito bem, eu vi que até saiu uma adaptação agora. E nesse aqui, eu paguei R$32,08. E geralmente ele custa uns 50, 60. Agora o preço dele tá R$54. Então, assim, eu achei bom esses R$20 aí, né? R$21, R$22 de diferença. E eu achei que valia a pena, porque é um dos livros que estava mais antigo no meu wishlist e eu nunca comprava, porque sempre tava muito caro. E agora finalmente comprei. Faz muito tempo que eu não leio ficção científica. Eu acho que esse ano eu não li nenhum ainda. Meu Deus, olha só. Então preciso consertar isso. E aí, se você já tiver lido Matéria Escura, me conta aí nos comentários, porque eu sou muito curiosa. Não me conta sobre a história, tá? Nem spoiler, por favor, mas assim, me conta se você gostou, porque eu sou muito curiosa em ler esse livro. Esse próximo aqui foi o primeiro que eu comprei dessa promoção, porque esse foi tipo uma promoção relâmpago e eu não entendi, porque ele foi o único livro que eu vi em promoções relâmpago, assim. Eu não sei o que aconteceu, se foi um erro da Amazon. Geralmente esse livro custa R$70, mais ou menos. Agora ele tá R$67,40. E eu paguei exatos R$29. Perdi os centavos. R$29 é alguns centavos em A Loteria e Outros Contos, da Shirley Jackson. É uma edição até pequena, assim, né? Deve ter, sei lá, umas 200 e poucas páginas. E no mês de outubro do ano passado, eu li A Assombração da Casa da Colina, dela, e eu gostei. Foi um livro muito doido, mas eu gostei muito da história, e principalmente, na verdade, eu acho que eu não posso dizer que eu gostei tanto da história, mas eu gostei muito da escrita dela, acho que eu posso dizer assim. E aí eu fiquei curiosa em ler outros livros, e esse aqui, A Loteria, eu acho que foi o primeiro livro, assim, né, na verdade é um livro de contos, foi o primeiro conto, a primeira história dela que eu ouvi falar e que eu me interessei há muitos anos. Mas essa edição, eu acho que saiu o ano passado aqui no Brasil, ele não tinha uma edição ainda publicada aqui. E aí, eu acho muito bonito essas capas, são de pinturas, né, aqui atrás tem a pintura, os outros livros dela nessas edições da Alfaguara também são assim. E esse aqui eu acho que eu vou ler agora em outubro. Estou animada. Aí esse aqui também é um classicão aí do horror. Sei lá, literatura gótica, assim, acho que posso dizer. E tem uma adaptação muito famosa e eu nunca assisti a adaptação. Não sei porquê. Eu realmente não sei porquê, mas... Oh, coisa linda, olha só. O Fantasma da Ópera, do Gaston Leroux. Não sei como se pronuncia. Esse livro,
Tava por. Ele entrou numas promoções, só que ele ficou com uns 40. Custando uns 40 e poucos. E aí eu acabei perdendo essa promoção de 40 e poucos. Mas daí depois eu consegui um cupom e de R$ 20 de desconto. E aí eu paguei R$ 43,36 nele. O que não é muito barato, mas assim. Agora ele tá custando 63. E ele tava no meu carrinho, acho que desde o ano passado. E sempre é mais ou menos esse preço de 60 e alguma coisa. E eu falei. Vou comprar agora, senão não vou comprar nunca. E tô muito feliz de ter comprado ele. É curto também, deve ter, acho que tem umas 300 páginas também. E essas edições da Zahar são lindas, né? Maravilhosas, eu amo. Acho que elas. Essa aqui eu não sei se tem ilustrações, mas tem muitas que tem ilustrações e vários comentários e tal. E assim, tô muito animada. Esses são os três então, que chegaram até agora. Muito animada para ler os três, mas agora em outubro eu devo ler esses dois. Não é certeza, mas. Vou tentar ler esses dois, pelo menos. E dos outros dois que ainda tem pra chegar, eu quero ler um deles, pelo menos agora. Eu tô morrendo de calor, então eu vou encerrar esse take por aqui. Era só pra mostrar mesmo, fazer esse pequeno unboxing aqui dessas compras. Estou muito feliz de ter feito. E eu tenho a impressão de que esses três livros podem ser leituras 5 estrelas. Não sei se. E Matéria Escura pode ser um favorito e pode virar um favorito. Eu tenho essa impressão. Vamos ver quando eu ler o que que vai, né? Qual vai ser o resultado. Olá, vlog! Hoje é sábado, dia. Já me esqueci, acho que 19 de outubro. Estou descabelada, pois calor, como sempre. E aí que eu arrumei, limpei as estantes e organizei os livros. Essa daqui, eu não sei se eu vou ter colocado os takes aí pra vocês de quando eu limpei ela mesmo, tirei tudo. Porque agora ela tava bem limpa ainda. E aí eu só passei um paninho por cima dos livros e da estante mesmo, e mudei alguns poucos livros de lugar. A maior mudança mesmo foi naquela estante ali que eu vou mostrar para vocês. Porque eu quis trazer algumas das minhas plantinhas aqui pro quarto. Eu tava achando o um cenário muito feio, triste, sabe? Muito assim, faltando cor e plantinhas. E eu tenho muitas plantas aqui em casa, eu e minha mãe temos, né? Algumas ela diz que são delas, algumas ela deixa ser minhas, e eu que escolhi, inclusive, quando a gente foi pegar essas plantas, né? Comprar e tal. Mas, se você acompanha o canal há mais tempo, você estava aqui, não sei se foi no começo desse ano, final do ano passado, acho que foi mais ou menos no começo desse ano, que a gente adquiriu umas plantas aí a mais, sempre teve muita planta aqui em casa. Só que as plantas costumam ficar lá fora, porque aqui em casa, o meu quarto e o quarto da minha mãe fica no fundo do terreno. Então, não tem muita janela e não chega muita luz natural aqui. E aí, não tem por que a gente deixar muitas plantas aqui dentro, sendo que a maioria delas gosta de, né, mais sol, mais vento e tal, e a gente deixa lá fora. Inclusive, depois eu vou ver se eu lembro de mostrar pra vocês. Mas eu trouxe uma jiboia, acho que duas jiboias aqui pra dentro, quando eu peguei essas duas jiboias, comprei elas. E aí, elas não gostaram muito, eu não sei se foi porque eu não tava regando muito ou regando pouco. Ou porque cada planta tem, né, o tanto de água que gosta de receber, o tanto de luz e vento e etc. E aí agora eu decidi trazer umas que eu sei que são mais resistentes pra cá e eu vou tentar aguar elas num ritmo diferente e deixar o quarto mais aberto e vamos ver
se dá certo, se elas sobrevivem. Se elas não estiverem gostando, eu levo lá pra fora de novo e tá tudo certo. Mas eu gostaria que elas gostassem, porque ficou muito bonitinho. Eu trouxe essas quatro plantas e eu reorganizei essa estante, tá vendo? Limpei todos os livros e reorganizei, porque eu achei que assim ficava mais bonitinho. Essa daqui é o Felisberto. Olha o tamanho do Felisberto. Lindo, maravilhoso. Eu não sei dizer que planta é essa, tá? Se eu descobrir o nome, eu vou deixar aqui na tela, mas eu nunca descobri até hoje. A folha dela parece de suculenta, sabe? Ó, não tô nem... É muito lindo e é bem resistente também. E olha, eu comprei ele tava aqui mais ou menos. E olha o tanto que já cresceu. Não tem nem um ano essa planta. E eu achei ele lindo, maravilhoso. Deixei ele aí pra ver se ele aguenta. Aí como que eu organizei os livros? Aqui em cima eu continuei deixando os clássicos em box, né? Mas eu coloquei essas edições da Penguin pra ficar meio juntas. Talvez depois eu organize de outro jeito. Aqui são os classicões, assim, da literatura que eu já li até aqui. Macunaíma, né? E aí essa pilha e esses aqui são os que eu ainda não li, mas que eu não quero ler agora, sabe? Tipo, esses são clássicos, né? Aqui não são clássicos, mas são livros que eu não quero ler agora. E aqui ficou o projetor e essa luzinha de pegar mosquito. Aí descendo aqui ficou essa outra coleção do George Martin que eu ganhei, né? E aí, por enquanto, eu não sei o que fazer com ela, deixo aí. Aí aqui minhas HQs e meus livros de história de não ficção, assim, né? Aí aqui são mais alguns de não ficção e aqui literatura e drama e várias coisas. E aqui embaixo começa a literatura latino-americana e assim, literatura fantástica. E sobe pra cá com Saramago, Gabriel Garcia Marques, alguns autores nacionais. E aqui começa os nacionais, Jorge Amado e tal e pronto. E aí tem esse misto quente aqui porque não tinha outro lugar pra pôr. Aí aqui eu deixei essas duas. Essa aqui eu acho que é uma begônia, não? Na verdade eu... Nunca lembro se essa aqui é que chama begônia. E o vasinho ficou manchado, mas eu pus assim, vamos ver se ela sobrevive. Essa aqui eu acho que é uma mini espada de São Jorge ou de Santa Bárbara, eu não tenho certeza. E aqui essa grandona linda que eu acho que é uma ficus lirata, algo assim. E ela é bem resistente. Aí a minha pretensão... Nossa, eu vou ter que ligar essa luz. A minha pretensão... É que tá muito forte aqui no meu rosto. A minha pretensão é gravar a maioria dos vídeos aqui, né? Meio que com esse cenário, talvez um pouco pra cá, um pouco mais pra cima, não sei. Mas, enfim. Olha o tanto fica fofo, minhas queridas, aqui. Eu queria pôr alguma planta nessa estante, sim, só que essa estante não é de madeira como essa. Essa estante é tipo um MDF, ela não é muito resistente, ela já é antiga. Antiga, sim, tem acho que uns 4 anos. E eu estou sentindo ela meio estável nas prateleiras, essa daqui e aqui em cima. E aí se eu fosse colocar alguma planta nela, teria que ser mais pra baixo. Talvez depois eu coloque, talvez não. É, se fosse pra colocar tipo alguma jiboia ou tipo o Felisberto, que cai, né? Teria que ser ali em cima e aí eu não tenho confiança de fazer isso. Então, talvez por enquanto fique assim, talvez eu leve a ficus ali pra trás, mas eu acho que ela nem ia aparecer. Mas talvez eu leve alguma dessas pequenas pra algum dessas prateleiras, não sei. Mas por enquanto tá assim, olha que lindo, Felisberto. Eu acho que fica bonito assim e eu fico feliz com as plantinhas aqui dentro. Eu só não sei se elas vão ficar felizes também, eu espero que elas fiquem. Mas se elas não ficarem, eu tenho que levar de volta lá pra fora e tá tudo certo. A outra mudança que eu fiz, eu vou tentar tirar o celular daqui. A outra mudança que eu fiz foi deixar os meus livros não lidos, tipo uma TBR zona aqui em cima, mas tá vendo que tá bagunçado ainda? Ainda não organizei essa parte, porque já cansei, já suei bastante, está muito calor, estou ficando com fome, querendo almoçar, e aí não vou fazer mais nenhuma mudança aqui dentro hoje, mas talvez, mas assim, eu acho que eu só vou tentar tirar essa bagunça que tá aqui em cima e organizar aqui a escrivaninha. Mas eu gostei de ter deixado os livros, tipo, os próximos livros que eu quero ler aqui em cima. Eu sou meio bipolar nesse sentido, né? Eu vivo tirando e deixando os livros não lidos aqui em cima. Não sei por que eu faço isso, mas é que tem épocas que eu gosto de ver esses livros e me sentir inspirada e tipo, nossa, tem muitos livros não lidos que eu quero ler, então vou ler esses livros logo e vou ler eles antes de comprar outros livros. Mas tem épocas que eu não quero fazer isso, que eu só quero comprar outros livros ou ler outros livros, sabe? Mas agora tem muitos livros que eu quero realmente ler por agora. Por exemplo, a TBR de temática, né, de outubro. Olá, pessoas do vlog. Hoje é dia 23/10. Agora são 11h26 da manhã, desse horário que a gente não sabe mais se é manhã, se é tarde. É dia só e é isso. E eu percebi que eu não consegui finalizar
o vlog no take anterior, porque eu acho que o meu celular só parou de gravar do nada. Acho que foi isso. Nossa, meu cabelo tá uma beleza, né? Isso é porque eu lavei ele ontem, gente. E aí ele já se rebelou completamente contra a minha pessoa. Eu estou daquele jeito. Eu vim aqui mais é pra finalizar mesmo esse vlog, porque eu quero postar ele essa semana. Mas eu estou naquele mood, sabe? Que eu, assim, quando você... Nossa, o tamanho da testa da criança. Quando você só quer ficar assim e pronto. Talvez eu esteja em leve surto porque faltou 2 semanas para a primeira prova do Enem, talvez. Mas é interessante porque tem, na maioria dos momentos, eu estou bem tranquila, sabe? Eu sei que eu fiz o que eu pude, eu sei que eu fiz a minha parte, eu só tenho que fazer a prova agora. Mas esse ano está bem cansativo, eu já fiz 2 vestibulares esse ano e os 2 não saíram como planejado, mas ao mesmo tempo eu meio que já esperava o resultado. Porque são 2 vestibulares bem difíceis e eu nunca costumo sair bem nesses vestibulares, mas enfim. Não quero ficar falando sobre estudos aqui porque, meu Deus, né? Ninguém merece no final do ano, a gente tá tudo esgotado. Eu me sinto esgotada também. Espero que ano que vem as coisas mudem, porque cansada, estou cansada. A minha mente está cansada, nem é tanto o corpo, é a mente mesmo que está cansada. Tanto que, pra vocês terem uma ideia, eu estou gravando o vídeo de lendo os livros da TBR de horror, né? Pro Halloween, assim. E aí a minha leitura atual está sendo O Fantasma da Ópera. Então, não é um livro grande, tem umas 320 páginas e eu já estou aqui, ó, página 263. Então faltam umas 40 páginas, acho que nem 50 páginas, porque ele termina antes mesmo ali da página 320. E eu não estou conseguindo terminar ele, sabe? Tipo, ontem eu li, acho que umas 50 páginas dele. Acho que foi, umas 50 páginas. Então, assim, até que foi bom, sabe? Mas eu não, tipo, hoje de manhã eu não consegui ler. Eu até levantei cedo, eu levantei, era 7 horas ou 7h20, mais ou menos, não lembro direito. Mas, e eu não consegui ler. Tipo, eu só fiz meu café da manhã, tomei café, conversei um pouco com minha mãe e vim pra dentro estudar e fiz uma lista de exercícios que já me derrubou no chão. E aí eu não consigo, não tô conseguindo ler, sabe? Mas eu quero muito terminar esse livro porque ele tá bom. Estou gostando dele, estou gostando da história e eu quero muito saber o que vai acontecer aqui nesse finalzinho, mas parece que eu pego ele e eu consigo ler uma página só e o meu cérebro já grita socorro, sabe? E aí eu comecei a ler já também o segundo volume dos contos do Poe. E eu li só o primeiro conto aqui. E olha que legal, nessa edição eu abri, eu pensei que as páginas estavam coladas, mas eu descobri que é porque tem um pôster. Ó, tem um pôster do Poe aqui e no final tem outro pôster, ó. Olha que legal, olha. O primeiro volume não tem isso. E aí eu li o primeiro conto daqui e eu queria seguir lendo os contos, porque os contos do Poe são fantásticos, sabe? E tem mais uma pilha de livros aqui do lado que eu gostaria de ler todos agora, nesse momento. E tem mais um monte de livros que eu gostaria de comprar neste momento, mas não estou podendo gastar dinheiro. É isso, gente. A vida, ela está... não está na melhor fase, eu diria. Assim, no meu mental, eu diria. Mas estamos levando, né? E tá tudo bem. Tô bem, tá tudo bem, vai ficar tudo bem. E é só, sei lá, coisas mesmo aí da vida. E aí eu quero encerrar esse vlog pra poder postar ele, né? Amanhã, talvez. Hoje eu não sei se vai ser possível, porque tem que editar ele inteiro ainda. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí esse vídeo, que eu não sei que rolo que virou. Se você gostou, muito obrigada. Quer dizer, muito obrigada pela companhia. E se você tiver gostado de assistir, deixe seu like aí embaixo, deixe um comentário pra mim. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, ativa o sininho das notificações. Desse jeito você ajuda o engajamento aqui do canal, tá? E outra coisa também, vocês viram que saiu uma ferramenta nova de hypar os vídeos? Então, se tiver funcionando essa ferramenta pra você, tenta usar aí nos vídeos, tá? Que você assistir aqui do canal. Eu vi que quando a gente... pra mim, tava funcionando assim. Quando eu dou um like num vídeo, aí eu acabo de dar o like, aí na parte dos comentários aparece lá, hypar esse vídeo. Aí você
Só clica lá e, tipo, vai uns pontos. Não sei da onde tá surgindo esses pontos. Eu acho que é, tipo, da gente ficar assistindo vídeos. Deve ser algo assim. Não entendi muito bem ainda. Mas, enfim, acho que seria bom pra ajudar aí no engajamento do canal. E se você quiser comprar alguma coisa na Amazon, tem... É, sempre tem link pra compras na Amazon na descrição do vídeo. Tem link pra minha wishlist. Meu aniversário tá chegando, hein, gente? Dia 10 de dezembro, meu aniversário. Quem quiser me mandar presentes, aceita. Aceito chocolates. Aceito livros. Aceito qualquer coisa, na verdade. Mas, assim, acho que esses são os mais acessíveis e mais legais, né? Chocolate e livros. Vou colocar uns chocolates na wishlist e vou escrever, assim, meu aniversário. Caso você esteja aí querendo, né, fazer uma jovem criadora de conteúdo, estudante aí feliz, pode me mandar mimos de aniversário. Ficarei muito grata e muito feliz. E é isso, chega de conversação, porque minha cabeça realmente tá derretendo meu cérebro. E vou ficando por aqui, tá? Um beijo grande e até o próximo vídeo.